Olá, galerinha boa e amiga do Mundo dos Mistérios! Na Índia, dentro de um templo, existe uma porta misteriosa que ninguém pode abrir. A Índia é sem dúvida uma terra mítica, cheia de mistérios. No entanto, o maior enigma deste país está no templo, onde uma estranha lenda, uma batalha legal e uma porta que não pode ser aberta. Entre 2014 e 2016, uma enorme controvérsia foi gerada na Índia, quando a Suprema Corte decidiu registrar o templo Padmasvami, um dos tesouros arquitetônicos mais importantes do país. Isso causou uma imensa batalha legal com vários envolvidos. No entanto, e apesar da grande parte da estrutura ter sido revisada, os mistérios não foram resolvidos, e pelo contrário, teriam aumentado. Bem-vindo ao Mundo dos Mistérios, integrando ao conhecimento. A misteriosa porta que ninguém jamais ousou tentar abrir. O templo. Localizado na capital de Kerala, Tiruvananthapuram, não se sabe com certeza qual é a sua origem. A importância do templo nasce com o deus Padmasvami. Uma história relacionada ao encontro do sábio Viúva Mangalulato Sanamiwar com uma criança que se tornou Vinshu, uma serpente celestial ananta perto do templo. Essa versão de Deus seria mais tarde conhecida como Padmasvami. Após os 300 anos de governo da casta indiana, o templo retornou-se parte da riqueza da família Travancore no início do século 18. Antes de chegar ao templo, encontramos uma colossal Gopura que leva ao santuário. Uma famosa escultura de Vinshu repousa sobre seis cobras. Essa estátua foi construída com 12 mil pedras sagradas da Índia, também conhecida como Shalagrama Shila. O templo também tem dois outros menores, Tekedon e Tiruvambadi. As seis câmeras blindadas, classificadas de A a F, onde os tesouros do templo estão protegidos. Uma lenda antiga. Embora não haja certeza sobre sua origem, seus primeiros registros foram encontrados na literatura tâmil do século 6. Alguns especialistas dizem que o templo foi criado no primeiro dia do período Kali Yuga, cerca de 5 mil anos atrás. Os épicos e os Puranas fizeram referências ao templo. Srimad Bhagavata diz que Balarama visitou o templo. O poeta do século 9, Nanwar, e um dos 12 muito mais concretos. Portanto, sabe-se que o templo foi reformado pela família real. Um tesouro incalculável. Manuscritos antigos de Puranã mencionam humanoides com poderes sobrenaturais. Os tesouros encontrados no interior são objeto de veneração, curiosidade e admiração há séculos. Mas desde 2014, começou uma batalha legal para saber, de uma vez por todas, o que havia lá. Descobrindo uma riqueza quase incalculável, apesar da recusa da família real de Travancore, seus proprietários, a Suprema Corte da Índia, conseguiu obter permissão para explorar o templo. A família real, desde o século 18, já sentia que havia grande riqueza lá dentro, mas ninguém se aproximava de seu valor, de figuras de ouro maciço que chegavam a 5 metros de comprimento, joias venezianas, moedas romanas e napoleônicas, rubis, safiras e muito mais. As poucas pessoas que tiveram a sorte de admirar esse tesouro garantiram que o valor próximo da fortuna fosse cerca de 22 milhões de dólares. No entanto, ainda havia uma porta para abrir, a da Câmara B, a porta que não pode ser aberta. Embora legalmente a família real não tivesse mais poder sobre o templo, a Suprema Corte levou em consideração suas reivindicações e a própria lenda. Então eles decidiram que não continuariam e deixariam a Câmara B intacta. Porque na porta havia uma gravura de duas cobras Vinshu, e segundo as lendas, apenas uma pessoa com espiritualidade suficiente seria capaz de abri-la. O templo, especialmente nessa porta, são alvos de milhões de turistas ano após ano. Além da lenda, a porta em si é um quebra-cabeça, e ao contrário do resto, não possui mecanismo de abertura, não há alças, bloqueios ou algo parecido.
É por essa razão que se acredita que apenas uma pessoa, recitando um mantra único com a espiritualidade necessária, possa abri-lo. As tentativas de abri-lo. Mesmo assim, em 2016 foi feita uma segunda tentativa de abri-la, antes da recusa dos crentes e da família real. A mística que atravessa esse cofre é tão grande que as pessoas dizem que, se a porta abrir, uma grande maldição poderá cair na Índia, mesmo em todo o mundo, causando um desastre de proporções colossais. De fato, um guia do templo que foi escrito há mais de 80 anos, por Emily Griffith Hatch, diz que ao redor do cofre havia milhares de cobras guardando a porta. Certamente é um mistério que gera curiosidade e, ao mesmo tempo, medo pelo que poderia ser encontrado naquele local. Muitas vezes é melhor deixar coisas como essas como estão, pois se os construtores do cofre o ergueram para que ninguém pudesse abrir, é porque talvez não estamos preparados para saber o que ele esconde. Olá, galerinha boa e amiga do mundo dos mistérios. Muitas das estruturas de pedra mais antigas que abordamos aqui, cujas origens sem dúvida remontam à antiguidade da Terra. Infelizmente, com a nossa experiência, muitas vezes devido às conclusões rígidas e imutáveis apresentadas em relação à história acadêmica há mais de um século, não apenas encontraremos anomalias recorrentes, cortes de pedras suspeitosamente precisos, inexplicáveis, por qualquer de nossos ancestrais menos capazes. Ainda que, institucionalmente permitidos, com qualquer civilização dita equipada, ainda assim, independentemente e arrogantemente se recusam a ceder, em termos da história oficial dos eventos, isso significa que qualquer pessoa com habilidades de pensamento crítica. Frequentemente se deparamos com feitos de engenharia antiga, de alguma forma realizada por essas pessoas, enormes esculturas de pedra perfeitamente refinadas. É na opinião que esses recursos avançados, e portanto, inexplicáveis em abundância, são evidências claras de uma civilização muito mais avançada, ainda mais antiga e, portanto, perdida. Além disso, outro tema recorrente, qualquer um que explore essa lista confusa, enigmática, embora pouco compartilhada e crescente, de estruturas antigas e inexplicáveis, que nenhum indivíduo financiado ousa tentar explicar a metodologia dessas construções, mas irá descobrir que eles estão extremamente ansiosos para selar imoralmente o destino desses maravilhosos edifícios herdados, condenando-os à lista cada vez maior. Bem-vindo ao mundo dos mistérios, integrando o conhecimento. Um exército implacável, disposto e bem financiado de pesquisadores, encarregados de explorar qualquer arqueologia de um período muito específico. Portanto, acreditamos que qualquer reabitação da referida arqueologia de sítios, é usada quase sempre sem uma explicação sobre como eles construíram esses edifícios, para fixar a construção em quem é mais conveniente. Uma eventual atribuição para todas essas requintadas relíquias históricas, e muito possivelmente incrivelmente importantes, como simples túmulos. No passado, as portas falsas, colocadas como bruxaria, que aparentemente permeava todas as civilizações antigas em todo o mundo. O obelisco derrubado de 1000 toneladas de Achum, expor as corridas avançadas na Etiópia, mas também o platô de Gizé entre inúmeros outros locais da Terra, aparentemente atravessando muitas ruínas de civilizações perdidas. E achamos que o sítio que é o foco deste vídeo, é uma das portas falsas mais inspiradoras da Terra, quando se trata de portas falsas. Um lado de montanhas esculpidas na perfeição, não apenas criando uma tumba de obras-primas de pedra numa época da história,
quando isso deveria ser simplesmente impossível. Sua porta falsa, no entanto, a prova de sua idade muito maior, levando a uma paisagem incrível, faz dele um local que, sem dúvida, acrescenta intriga ao mistério das portas falsas. E se algum dia iremos desbloquear todos os seus potenciais? Isso é claramente uma porta falsa, como vista em todo o mundo, exatamente como em Achum, aparentemente cortada a laser na encosta. O que achamos altamente convincente, no entanto, foi que ela havia sido cortada no único lado da montanha, que possui um dos elementos na Terra extremamente raro, que agora é usado na transmissão avançada de ondas de rádio, som e luz todos os dias. Chegamos cada vez mais perto de finalmente entender o que eram essas portas. Túmulo da Rocha de Capiricaia. Não é apenas uma ruína extraordinariamente bem localizada, em Kirkdilin, a 27 km ao norte de Surum, na Turquia, sobre uma rocha, íngreme, áspera e, portanto, dura. É claramente uma relíquia de uma das civilizações perdidas, que estudamos há muito tempo. Não apenas devido à precisão do corte de pedra, à escolha magistral do local, mas também ao uso da porta falsa. Em nossa opinião, prova sem dúvida que essa ruína foi feita pela mesma civilização, ou civilizações perdidas,